elas. Óbvio. Não me viste com menos roupa. Vieste pedir um último privado. Não sabia que eras stripper agora. Performer. Mas o que é que importa? Faço aqui uns trabalhinhos que me agradam. Recebo mais do que a trabalhar como recepcionista. Acredito que sim. Se soubesse que eras tu noivo, tinha feito um desconto. O que estás a fazer? Tinha saudades tuas. Para. Não dá, desculpa. O que é que não dá? Não dá, eu vou. O que é que não dá? Eu não reconheço esta vida. Eu vou pensar, não dá mesmo. Desculpa. Cala-te. Vamos, vamos, calma.